Eu recebi um pedido pra fazer um tapete do Naruto e eu tava muito animado pra compartilhar com vocês. Primeiro eu faço todo o traçado em preto e vou completando o cabelo. E pra mim ele já tá ficando muito fofo. Continuo completando o resto dele. E a bandana, que eu acho que foi a parte mais difícil de todas. Passo cola pra ele virar Hokage, tiro do frame e esse é o resultado final. Não, sério, não tem como não gostar de Naruto. Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Eu recebi um pedido pra fazer um tapete do logo da Hydra. E eu confesso, quando a cliente me mandou, eu sabia que eu conhecia de algum lugar, mas eu não lembrava muito bem da onde. Hydra é a organização terrorista do universo da Marvel. Eu passo cola pro Capitão América acabar com eles, tiro do frame, e esse é o resultado final. Ficou muito perfeito, e vocês, gostaram? Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Eu recebi um pedido que eu fiquei muito animado pra fazer. É o portal interdimensional do Rick e Morty. E eu fiquei bem feliz porque eu sou muito fã da série. Inclusive, um dos meus sonhos seria ter um portal desse e viajar entre as dimensões. Acho que eu iria pra um universo onde todo mundo é feito de pizza, pensou? E vocês? Passo cola doido pra poder atravessar, tiro do frame, e esse é o resultado final. Curte, comenta e compartilha quem gostou. Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Eu recebi um pedido super especial. É pra fazer um Mombo, personagem principal do jogo Super Mombo Quest. O jogo ainda não lançou completo, mas você já pode baixar e jogar uma demonstração. Eu comecei e ele é muito viciante. Quando ele virar uma febre, eu já vou estar profissional. Passo bastante cola pra língua dele grudar bem, tiro do frame e esse é o resultado final. Eu amei muito, mas comenta aí quem também já começou a jogar. Eu recebi um pedido pra fazer um tapete do Killua de Hunter x Hunter. Bom, ou Killua, depende da versão que você assiste. E pra quem nunca assistiu Hunter x Hunter e tá vendo só esse rostinho fofo, mal sabe dos traumas que ele não passou com a família dele, né? Passo cola pra ele e o Gon continuarem sempre amigos, tiro do frame, e esse é o resultado final. Tá muito neném. E vocês gostaram? Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Eu recebi um pedido pra fazer mais um tapete do Luffy e eu não podia estar mais feliz com isso. E eu já prevejo que alguém vai deixar nos comentários que terminou o One Piece em 2 semanas e... Para, isso é impossível. Passo cola pra terminar o One Piece ainda nessa vida, tiro do frame e esse é o resultado final. Eu amei muito, mas diz aí, o que você achou? Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Recebi um pedido pra fazer um tapete de Fairy Tail. Na verdade, é um tapete do Natsu, meu Dragon Slayer preferido. Depois de completar todo o traçado preto dele, eu vou completando com as cores. E com muita atenção e paciência pra não errar nada. Passo cola pra ele entrar no modo Dragon Force. Tiro do frame. E esse é o resultado final. E aí, gostaram? Eu amei muito. Pra ver mais tapetes, me segue no Instagram. Eu recebi um pedido que eu amei, amei, amei demais, é o Quero do Sakura Cardcaptors. Eu começo completando todo o fundinho amarelinho dele, e sério, ele já tá muito fofinho. Esse tapete foi especial pra mim, porque Sakura marcou muito a minha infância. E bom, acho que eu sempre quis ter uma carta Claw, sabe? Passo cola pra ele poder comer quantos bolos de morango ele quiser, tiro do frame, e esse é o resultado final. E aí, gostaram? Eu tô muito apaixonado por ele, pra ver mais tapetes me segue no Instagram. Recebi um pedido pra fazer um tapete do Baby Yoda e ele tá muito fofo. Acho que ele é um dos personagens mais amados dos últimos tempos. Comecei por esse negócio que parece um bercinho e só tá faltando ele. Passo esse casaquinho, a pele e a orelhinha. Passo bastante cola pra ele crescer forte e saudável. Tiro do frame e esse é o resultado final. E aí, gostaram? Eu amei esse cabelinho dele. Pra mais tapetes, me segue no Instagram.